Bom, pessoal, vamos lá, vou fazer um vídeo aqui. E tô com um probleminha nesse G3 aqui, o golzinho. E eu tô com um problema ele tá fazendo um barulho na roda dianteira do lado direito. Eu soltei as duas rodas, não vi nada de errado. Então, eu vou fazer um percurso aqui pra mim ver se parou esse barulho. Eu vou ter que levar no mecânico, talvez esteja alguma pastilha de freio solta aí. Então, vamos lá. Pronto. Vamos lá. Vamos ver o que está acontecendo com esse carro aqui. Vou pegar uma avenida reta aqui na rua não dá para perceber, porque as ruas esburacadas. Tem que pegar uma avenida reta para ver o que é que vai acontecer, se vai resolver esse problema, porque eu tirei as duas rodas, mas não tem nada de errado, não vejo nada de errado. E esse barulho ele tá me deixando meio atribulado, sabe? Eu vou ver o que é que tá acontecendo. Eu vou entrar nessa rua aqui, vou pegar a avenida principal aqui da Vila Zelina. Eu vou ver se esse barulho vai persistir. Eu mexi também no sistema de lubrificação, tava meio baixo o óleo também, então acabei dando mais uma completada nele. Vou entrar aqui nessa avenida principal. Vamos aí. Vou dar uma esticada bastante. Aqui é uma avenida muito boa. Até o presente momento não está apresentando nenhum tipo de barulho. Não está apresentando barulho algum. Talvez tenha resolvido aí o problema. Vamos ver. Eu apenas tirei a roda, não tem nada de errado. O carrinho anda bem, motor 1.0, mas ele anda muito bem. Fiz a embreagem tem pouco tempo, tem umas 2 semanas mais ou menos. Aqui tem umas lombadas, meu, pelo amor de Deus, cara. Umas lombadas cabulosas aqui tem, viu? É uma avenida aqui, então os caras metem lombada aqui mesmo, entendeu? Parece que não tá mais apresentando, eu tô esticando bem. Cheguei aos 80 aqui, ó, agora eu vou fazer o retorno aqui pra me voltar pra vila. Vou lá em cima, ter que fazer o retorno, porque é proibido. Vamos que vamos. Vou jogar uma quarta aqui, ó. Vou fazer o retorno aqui para mim não ter que andar bastante, senão vou ter que gastar gasolina à toa. Eu acho que resolvi o problema do meu carro, cara. Eu não sei, né? Vamos lá. Vou retornar aqui mesmo. Vou retornar. Hoje é domingo, o trânsito aqui é mais tranquilo. Aqui é suave o trânsito. Mas dia de semana aqui é um Deus nos acuda. Vou fazer o retorno aqui, ó. E vou voltar lá pra vila. Pronto. E vamos que vamos. Ele até agora não apresentou nenhum tipo de problema que estava apresentando. Eu creio que ele tem resolvido o problema do carro. Tava me incomodando pra caramba isso aí, meu. O farol vai fechar aqui, meu. Caramba, fechou o farol. Eu vou parar aqui no farol. Esse carro ele tá com um problema sério também, com um problema de bico. É um G3 2003, modelo 2004, e eu tô com esse probleminha de bico. Eu acho que seja bico entupido, né? Porque quando ele pega uma reta em alta rotação, ele tá apresentando uns cortes meio feio. Dentro da rua, em marcha lenta, ele anda de boa. Só que o problema é quando você pega uma via expressa, ele começa a dar uns tranquinhos. Fui para Guarulhos a semana passada e eu tava com esse problema aí. Ele tá dando uns trancos, uns falhamentos, sabe? E eu creio que seja bico, né? Porque o motor tá redondinho, não tem o que fazer no motor. Já levei no mecânico e ele falou pra mim que o motor tá redondinho. Eu expliquei a situação pra ele. Talvez, se não for bico, o injetor, que tem que fazer limpeza completa, seja a bobina de injeção. Essa é a minha preocupação, porque a bobina de injeção desse carro tá custando em torno de R$300. Então, o que que acontece? Eu vou ter que pagar R$300 na bobina e pagar a mão de obra pro cara trocar. Uns R$100 aí vou ter que gastar.
Então vai ficar uns R$400, em torno de 380 a R$400 no mínimo. E aqui eu tô na avenida principal, os polícia ali, eu vou ter que pôr o cinto aqui. Os polícia, esses filha das putas aqui, ó, embaçando aqui, ó, não anda, aí fica enchendo o saco logo cedo. Vamos que vamos, eu vou entrar lá na próxima que eu vou pra casa. Eles não andam, eles ficam enchendo o saco. Nossa, filha das putas mesmo, só falta me parar. Caralho, vai logo pra onde eu vou, é brincadeira, mano, tá de brincadeira. Vamos que vamos aí, vamos que vamos. Aí vamos pra onde eu vou, é brincadeira. Aí eles ficam enchendo o saco, não tem o que fazer da vida, aí fica enchendo o saco. Então, como eu falei pra vocês, eu vou ter que fazer a limpeza de bico nesse carro. Vou fazer limpeza de bico. Ficaram olhando os polícia ali, ó. Vou fazer limpeza de bico do veículo. E vou ter que, se não resolver o problema, eu vou ter que trocar essa bobina de injeção. Não vai ter pra onde correr, pra ver se eu resolvo o problema desse carro. Porque eu já fiz muita coisa nesse carro aqui. Já troquei vela, já troquei óleo, já troquei filtro de ar, filtro de combustível. E esse carro continua fazendo esse barulho estranho, esse negócio estranho aí. E parece que o problema da roda resolveu, vamos ver, né? Bom, pelo menos é o que eu senti que resolveu o problema. Eu tirei a roda e resolveu o problema. Estamos chegando aqui na minha quebrada aqui em casa. Chegando aqui em casa aqui, ó. Fiz o percurso, não senti nada diferente, algo mais. E tá bom, parece que o carro tá bom sim. O carro tá bom, melhorou, vamos ver, né, se não apresentar de novo. É isso aí, pessoal. Assista o vídeo aí, curte, dá um joinha e se inscreve no canal. Valeu!